Grande promoção de roupeiros, armários de cozinha e estofados só neste sábado das 8 às 14 horas no Depósito do Queres, em Campinas. Roupeiro três portas por R$ 89 à vista. Armário para cozinha toda esquina a partir de 20 à vista. Sofá cama para casal 158 à vista. Roupeiro quatro portas e três gavetas 129 à vista. Conjunto estofados 13 e 2 lugares em Corino 195 à vista. Grande promoção de roupeiros, armários de cozinha e estofados só neste sábado das 8 às 14 horas no Depósito do Queres, em Campinas.